vou te ser muito sincero. Eu acho pelo que o contrário... Mário entrar lá e tomar porrada... É o Mário, é garotão, que nem nós. Apesar quase infartou outro dia, né, viado? Mas, porra... Não, ele já foi, acho que 3 vezes pro hospital, cara. Pois é, caralho, esse cara tá maluco. 3 vezes Mas pro hospital. É garotão, igual a gente. Sim, igual... tá... Agora, não, irmão, e tá acostumado a tomar causa, porrada. Por causa de política. Tu humilhar, espancar e ofender a Regina... Aí eu não concordo. É, Rica, eu vou te falar, cara, Aí, desculpa aí, mas tem coisa que eu não... Aí não dá. Porque aí você tá falando com uma parada que, meu irmão... O mínimo que eu acho que todo artista tem que ter é uma dose, né? Olha só, não concordo, mas eu respeito. Porra. São pessoas esclarecidas, né, cara? Porra, irmão. São pessoas esclarecidas. O patamar dessa mulher no que ela faz. É, são pessoas esclarecidas. Caralho. Cara, foi um momento... Aí naquela hora eu falei, não, tá escroto. Rica, momento muito triste. Muito. Sabe por que um momento muito triste? Um momento muito triste. As pessoas deixando de se falar. Opa, caralho. Né? Deixando de se seguir em rede social. Eu achava que o X era pra isso, irmão. Cara, pra juntar nós de novo. E sabe o que é ruim? Porque assim, eu não posso... pra mim é inadmissível. Se você é do lado A, o lado B, o lado C, e eu te conheço há 15, 20 anos, é inadmissível eu querer parar de falar com você porque você vai voltar em fulano Beltrano. Por causa de política. Será que não dá pra você falar assim... Ah, vai a merda. Você fala, vai você a merda. É, mas isso, vem cair o jogo é amanhã. Vocês não conseguem mais fazer isso? Essa geração não consegue cara, não fazer é, não, isso? Sabe, é porque tem pontos e pontos. Tem gente que passa do limite. Tem gente que os extremos são muito ruins. E quando o cara vai muito pro extremo... Mas a gente tá vendo gente que não é extremista virar. Virar extremista. Cara, eu tenho casos que eu não vou citar o nome do santo, que, cara, meu irmão, que não tem papo. E outra coisa, eu não quero... Agora eu que não quero mais também. É, porque se o cara não pode conviver com você... Exatamente, se o cara não pode conviver comigo, cara, eu me considero uma pessoa ainda dentro da normalidade. Sim. Não posso querer conviver com esse cara, cara. Você tá certo. Não posso querer conversar. Eu já entrei nessas também, porque, de achar assim, que, antigamente... Ah, vamos, Rica, não, depois eu converso, agora Rica, eu já tomei na base do... Ah, fica aí. Rica, o cara querer levantar a bandeira dele contra o Lula, contra o Bolsonaro... Tá tudo certo. Tá tudo certo. Certo. Tá tudo certo. O cara não pode vir com um discurso em rede social, que é isso, que é aquilo, e no pessoal ele age da outra maneira, de maneira completamente diferente. Então. Tudo aquilo que ele é contra, ele faz isso no dia a dia. Então. É isso que eu não aguento. Então, assim, essas pessoas... Aí, irmão, eu não quero mais saber. E é muito famoso que faz isso, né? Aí eu não quero mais saber. Essa lacração... É. Aí eu não quero mais saber. Aí pra mim deu. Eu concordo. Aí a gente chegou no limite do limite. Porque é isso que eu tô te falando. Cara, é louvável o cara defender quem ele quiser, direita, esquerda. Tá tudo certo, cara. Não, não dá pra ser... Não dá pra gente ser só real. Ou seja, sabe o cara que você é no bar? Eu sei que você não pode ser na televisão, mas pelo menos não massacra mediaticamente o cara que sai no bar, porque você tá sendo um bar do babaca, porque você é o cara do bar. É o que eu falo sempre no esporte, o cara liga a câmera, porque a mulher no esporte, não sei o que, não sei o que, puta discurso, não sei o que, apresentador, termina o programa, tá? Tá, saiu do ar, saiu. Pô, gostosa a mulher ali do negócio, hein? A piranha do caralho, né, meu irmão? Caralho, tu acabou de fazer um puta de um discurso, fechou no ar, você é esse cara, você tá vendendo, meu irmão, você é esse cara. Cara, vê agora, assim, as pessoas, acabou outra Copa do Mundo, idolatrando a Argentina. Porrada de lacrador idolatrando a Argentina. Desculpa, eu torci muito pra França. Eu também, pô. Muito pra França. Cara, eu vou te falar uma coisa, que você como fiquei torcedor... Fiquei até feliz pelo Messi, tá? Não, ele merece, tá? Mas super é que junto merece. Dele vem a Argentina. Vem a Argentina, ok. E aí eu vejo uma porrada de lacrador, que aí eles vão contra o que eles pregam, porque a Argentina, que é entre nós, é um dos países mais preconceituosos que existe, cara. Vamos ser sinceros, vamos falar a verdade. Né? Não que a França não seja, não. Okay. Aliás, estão disputando ali. Estão disputando, são dois povos bem complicadinhos. Bem complicados, bem complicados. Então assim, porra, eu não me sinto à vontade de torcer pra Argentina. Não, eu não torço pra Argentina. Não só pelo futebol. Sim, por tudo. E pela característica. Inclusive, teve um determinado momento do jogo, quando o Mbappé fez o terceiro gol, eu falei, cara, que tesão, se o Mbappé faz 3 gols, ou seja, um preto vai lá e faz 3 gols e tira o título da Argentina. Porque assim... Porque eles são racistas. Extremamente preconceituosos. Extremamente preconceituosos. Aí vem a porrada de gente, porra, querer lacrar na internet, ah, isso aqui. Cara, irmão, você tem que decidir o que você quer da tua vida, irmão. Ou você é coerente com aquilo que você escreve, com aquilo que você diz, ou então, meu irmão, vai pra casa do cacete, brother. Entendeu? Mas vai é pra casa isso. Do cacete. Tá difícil. Tá todo dia isso. Eu, nessa Copa do Mundo aqui, eu fiquei ofendido de ver a quantidade de brasileiros se propondo a torcer pra Argentina.
E não é contra a França, porque eu acho que contra a França deu uma dividida assim. A França bateu em três gerações nossas, né? Então a gente também não gosta da França. E aí tem o Messi. Eu falo, tudo bem, o cara fica meio dividido e tal. Agora, antes disso... Peraí. Não, Los Hermanos. Los Hermanos o quê, irmão? Você tá de sacanagem? Caralho, é a mesma coisa que o Botafoguense virar pro outro Botafoguense falando, ah, perdeu, trouxa. Viu, Flamengo? Olha o Flamengo, o título vem pra América do Sul, cara, porrada de amigo meu. Tudo bem, cara. Ah, não fode, mano. Ninguém faz com o Flamengo ser campeão pra ficar no Rio de Janeiro. Eu não vou ficar, eu também não vou ficar. Tem que dar um desconto pra uma galera que vai muito na. Vai muito na onda, né? É. Tem uma galera que vai muito na onda. É, ainda mais em Copa, que tem uma galera grande que não acompanha o futebol e vai na onda. Exatamente. Então, assim, tá, cara, beleza, mas assim. Torcer pro rival, brother. Caralho, faz menor sentido isso. Menor sentido. Tu viu a propaganda da Quilmes? Vi, fiquei puto. Mas a ideia deles é me deixar puto. Tá. Mas certo? É isso, porra. Tá tudo bem. Aí sabe qual é o problema? Que o brasileiro tem tanto... O brasileiro, além de tudo, ele não tem culhão, né? As empresas brasileiras não têm culhão de se bancar, né? Por que a Brahma não fez uma porra de uma resposta do caralho pra essa merda? A Quilmes não deve ser da Ambev, né? Não, mas se eu sou diretor da Brahma, eu tinha rasgado essa porra, essa propaganda. Eu tinha sentado com a minha equipe inteira de marketing e falado assim, eu quero, vocês têm 24 horas. Eu quero humilhar a porra da cerveja Quilmes. Em números, porque a Brahma é muito maior do que a Quilmes, a Ambev, o caralho, e com a seleção brasileira em cima da gente. Eu quero acabar, eu quero brincar com os caras. Você acha? Não. Aí vai pegar mal. Porque se fizer... Eles brincaram com a gente. Ah, aqui no Brasil vai ter gente na imprensa que vai falar assim, ah, pra que fazer isso? São nossos vizinhos. Outro dia eu liguei a televisão, tava o Juca Kfouri falando na internet, falando assim, esse negócio da rivalidade Brasil-Argentina, isso é uma bobagem, uma bobagem. Pô, você ainda vê, cara? Não, passou, né? Hã? Mandaram. Jura, né? Mesmo? Mandaram. Eu tô quase levantando aqui, cara. Não, óbvio que eu não vejo. Mandaram. Mas como assim? É uma bobagem a rivalidade entre dois times. Então qual é o sentido do futebol? Caralho. Qual é o sentido do futebol, meu Deus do céu? Não, porque o torcedor tem que... O torcedor virou fã. Não, tá, não é uma rivalidade de porrada, não é isso. Claro. Mas o esporte, ele precisa da rivalidade. Claro, porra. Isso não tem sentido. Não tem sentido nenhum. Mas é difícil, cara. Enfim, cara. São momentos contos. Mas assim, só pra gente deixar claro, eu torço muito pra que dê certo. Margarete, que está entrando no Ministério da Cultura, uma pessoa extremamente querida. Desejo toda a sorte do mundo para ela. E que ela possa apaziguar, que ela possa trazer... É, que entre alguém que... Você sentiu esse negócio nas ruas, que o Adnet veio aqui, ele falou isso para mim. Ele falou, pô, eu senti que as pessoas estão olhando para nós, artistas, com total, raiva. Total. Né? Total. Então, total. Porra, né? Você sentiu isso? Eu vou em certos lugares e eu fico meio assim. O cara não sabe nem da minha posição, do que eu sou, do que... O cara tá, meu irmão. E você acha que isso foi gerado... Pelo embate com o Bolsonaro momento, ou também momento, pelos momento, artistas? Momento, os dois ficam. Se pegaram, né? Os dois se bateram, né? Os dois se bateram. Chegou um momento de enfrentamento que não tinha mais... Era o tempo inteiro... Porque assim, imagina... Uma hora eu vou 24 dar. Horas assim você... Bom, hein? Você vai levar. É foda, Rica. Não tem jeito. Sem querer, eu não quero... Não, os dois lados pra mim estão errados. Os dois estão cutucando o outro. Os dois estão cutucando. Uma hora alguém vai... Claro. Sim. Também vejo da mesma forma. Agora, beleza, tá bom. Acabou? Gerou a pedra? Vamos sentar aqui, então vamos fazer essa porra crescer? Vamos botar... Não, não vão. Hã? Não vão. Você sabe que não vão. Aí é de cada um, né, Rica? Eu vou à luta. Você sabe que não vão. Não. Eu vou à luta. A gente trabalha. Eu vou à luta. Tem gente que não quer, né? Eu vou à luta. Mas, né? Cara, mas a maioria trabalha, cara. A maioria, sim. A maioria trabalha, entendeu? Mas a gente tem... quem manda no Brasil é muito vagabundo. A gente tem, assim como na classe, como qualquer outro setor. Você tem os que trabalham, vocês que trabalham menos, vocês têm os que querem arruaça, como qualquer outro setor, cara.